A Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Boa noite a todos. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informo a presença de 14 vereadores nessa sessão plenária, com a ordem do dia 19 de dezembro de 2023. Ausente, o vereador David Argenta. Ordem do dia. Vai haver uma mudança de inversão de pauta. Nós vamos ir para o projeto 41. E também quero falar os nobres pares aí que eu vou controlar o tempo. Quando o tempo bater a sirene, o tempo acabou. Nem um segundo a mais e nem um a menos. Em primeira discussão, o projeto de lei do Legislativo número 41/2023, que institui a política municipal de incentivo ao desenvolvimento da apicultura e da meliponicultura e da outras providências, com anexo, pareceres, legislação, justiça, redação favorável, infraestrutura, desenvolvimento e bem-estar favorável, jurídico favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Marcelo Broilo, na tribuna. Obrigado, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores, vereadoras, público que nos assistem presencialmente, pessoal de casa também, em especial ao pessoal da AFA, no Gelso Molon, como vice-presidente, meu amigo Gabriel. Temos também o Mário. Não, ele está, não está presente, mas fica a homenagem ao seu Mário, presidente, a Neuza Molon e o Nelson Molon. Bom, senhores, antes da apresentação do referido projeto, a qual já sinalizei em outras oportunidades, que é um grande dia, né, Gabriel? E eu me sinto honrado, falando por mim, de ter participado dessa construção. E não é um projeto do Marcelo, e sim de todos que trabalharam arduamente, várias reuniões, várias ideias, né, Gelson, sugestões para a gente chegar aonde chegamos. Então, da minha alegria em poder, no último dia aqui do ano, na sessão propriamente dita, colocar em votação aos nobres pares vereadores um projeto de tanta relevância e tão importante em relação ao setor, que por muitos e muitos anos, né, Gelson, não tínhamos uma legislação, tínhamos uma vontade, talvez, mas algo que precisava. Então, foi com o esforço de todos que a gente chegou aqui, meu agradecimento todo especial. Bom, como o projeto 41 do Legislativo, instituindo a política municipal de incentivo ao desenvolvimento da apicultura e da meliponicultura, dando outras providências. No artigo 1º, essa lei institui a política municipal de incentivo ao desenvolvimento da apicultura e da meliponicultura, PEMEL. E são diretrizes deste projeto. Primeiro, incentivar a criação racional de abelhas e o uso sustentável da apicultura e da meliponicultura no município de Farroupilha, com vistas à geração de renda, preservação ambiental e segurança e soberania alimentar às famílias envolvidas através da produção de mel e outros derivados como própolis, geleia real, pólen e outros. Viabilizar a pesquisa e experimentos de novas tecnologias, oportunizando o aprendizado tecnológico, a capacitação de apicultores e difusão tecnológica a partir do município. Propiciar a produção de mel orgânico e outros, e ofertá-lo à população municipal. Apoiar a organização do setor, a implantação, melhoria e modernização da infraestrutura individual ou coletiva de produção. Quinto, conscientizar os produtores em geral acerca da importância da preservação ambiental, plantio de espécies que favoreçam o substrato e recurso às abelhas, assim como preservação das espécies nativas existentes. Sexto, incentivar o consumo de produtos das abelhas por suas qualidades nutricionais e terapêuticas.
contribuir com o processo de geração de emprego e melhoria de renda aos munícipes que demonstram interesse ao setor. Bom, como objetivos do presente projeto, e desculpa se eu estou falando um pouco rápido, é pelo tempo que temos aqui disponível, incentivar a integração do mel, produtos da abelha e seus derivados à merenda escolar da rede pública de ensino municipal. Olha que fantástico essa parte. Oportunizar o aprendizado e capacitação de apicultores e meliponicultores através de cursos, seminários e palestras com expedição de certificados. Fomentar organizações associativas de apicultores e meliponicultores, fortalecendo estruturas, beneficiamento e comercialização dos produtos apícolas. Incentivar trabalhos escolares, estudo e pesquisas nas áreas de apicultura, meliponicultura e ambiental, despertando interesse e consciência ecológica nos alunos. Criar cadastro de pessoas que desejam aprender sobre apicultura e meliponicultura e ofertar treinamento. Incentivar o modelo associativista para reunião de apiários e meliponários, organização e promoção de feiras. Estimular o comércio interno e exportação de produtos e subprodutos apícolas e meliponícolas, com certificação quanto à origem e à qualidade dos produtos destinados à comercialização. Realização de campanhas de incentivo ao consumo de produtos apícolas. Incentivar a indústria cosmética e farmacêutica. E isso é uma realidade. É uma realidade. E que tem como matéria-prima o mel e seus derivados. Promover concursos, premiações e concessão de selo de qualidade aos produtores e agroindústrias de Farroupilha. Incentivar o intercâmbio de professores, técnicos e apicultores. Bom, senhores, vocês observam nas fotos o quão importante é esse segmento e quero aqui, senhor presidente, pedir meu espaço de liderança para continuar apresentando na nossa justificativa do presente projeto de lei. Senhores, a vida das abelhas é crucial para o planeta e para o equilíbrio dos ecossistemas, já que na busca do pólen, sua refeição, esses insetos polinizam plantação de frutas, legumes e grãos. Essa polinização é indispensável, pois é através dela que cerca de 80% das plantas se reproduzem. Como alertava Einstein, ele dizia, se as abelhas desaparecessem hoje da face da Terra, a humanidade terá apenas mais 4 anos de existência. Sem abelhas não há polinização, não há reprodução da flora. Sem flora não há animais, sem animais não haverá raça humana. Assim, as abelhas afetam a nossa vida diariamente, sem que nós nos apercebamos disso. A nível alimentar, aproximadamente 2/3 dos alimentos que ingerimos são produzidos com a ajuda da polinização das abelhas. Além disso, os produtos da apicultura e meliponicultura são o mel, a cera, o própolis, o pólen, geleia real, enfim. A própolis produzida pelas abelhas é um dos mais poderosos antibióticos. É isso, Neuza? Com certeza, né? E o consumo desses produtos ocorre sob formas variadas em natura, especialmente no caso do mel, ou após algum processamento pela indústria alimentícia, cosmética ou farmacêutica. A exemplo da cera, da geleia real, do própolis, do pólen e assim por diante. Apesar de ser doce, a ciência demonstrou que, tomando em doses normais como medicamentos, o mel não faz mal aos diabéticos, doutora Eleonora. Que bom isso, né? Mas ele vai além de suas fantásticas propriedades, apresentando inúmeros benefícios, inclusive no auxílio e combate a doenças. As abelhas firmam e formam um grupo diverso e numeroso. As mais conhecidas responsáveis pelo mel são do grupo das melíferas, nativas da Europa e partes da Ásia, e do leste da África. Mas no mundo todo existem mais de 20 mil espécies de abelhas, com diferentes tamanhos, cores e hábitos. Entretanto, apesar da importância do tema, esse setor encontra dificuldades e limitações devido à falta de assistência técnica, incentivo e desconhecimento por parte considerável da população acerca das propriedades e benefícios decorrentes do consumo dos produtos apícolas, assim como do papel desempenhado pelas abelhas na produção de alimentos vegetais e na conservação do meio ambiente. Uma abelha, senhores, vive menos de 40 dias, visita pelo menos 1.000 flores e produz menos de 1 colher de chá de mel, mas que para ela é o trabalho de uma vida inteira.
A proposta da Política Municipal de Incentivo ao Desenvolvimento da Apicultura e da Meliponicultura define as diretrizes e indica as ações necessárias ao atendimento dos objetivos estabelecidos. Com isso, senhores, o projeto de lei tem como objetivo incentivar um setor tão importante, imprescindível para a existência humana, mas que se encontra, infelizmente, ou estava esquecido. A partir de hoje, com a aprovação dos nobres colegas, não estará mais esquecido. Quero imensamente agradecer a presença, então, da família Molon, Gelson, a Neuza, seu Nelson, Gabriel, importantíssimo na construção pela secretaria. Nosso amigo Fernando Silvestrin esteve presente em várias também, né, Fernando? Na construção, lá no início, na sede do sindicato e em outros tantos. Na sede do Cresol fizemos várias reuniões, foi muito importante. Para mim foi um conhecimento ímpar. Me lembro muito bem que estivemos, onde é que está a Patrícia? Estivemos em Nova Petrópolis aprendendo um pouco mais. E hoje, senhores, com a meliponicultura, as abelhas sem ferrão, para as crianças, para a gente cultivar, Jorge, no nosso apartamento, nossa casa, é fantástico. Então, nós agora, e depois sancionado, se assim todos os vereadores concordarem, como uma política pública também de incentivo e no alinhamento com o governo municipal, tenho certeza que teremos anos vindouros muito prósperos, né? E agora, com a associação plenamente organizada, isso é mérito de vocês, Gabriel, pela tua força também, organizado. Eu sou só um elo de ligação nisso tudo. Foi uma honra mesmo ter participado. Contem comigo e também com todo o nosso legislativo do que possa precisar. Sendo assim, senhores, gostaria, senhor presidente, que colocássemos nessa noite a apreciação do presente e importantíssimo projeto de lei. Muito obrigado. Obrigado, vereador Marcelo Broilo. E com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, cumprimentos aos cidadãos, cidadãs que fazem presentes aqui nessa noite, imprensa, cumprimento especial à associação. Cumprimentar o vereador Broilo pelo projeto, pela iniciativa. Parabéns. Quero me manifestar dizendo que sim, sou favorável. E reitero o que eu falei nas primeiras votações dos projetos. Todo o projeto que ele for de interesse coletivo, não importa a origem, o meu voto será favorável. E assim eu fiz em praticamente todos os projetos. São pouquíssimos que eu votei de forma contrária. Acho que isso se soma a um debate que foi feito alguns dias atrás na Câmara, né, Marcelo? O nosso presidente Maurício trouxe uma fala muito, muito boa, uma fala muito apropriada, fazendo uma reflexão de alguns fatos que vêm acontecendo com a questão das abelhas, principalmente a questão das mortandades. Então, tendo em vista o uso de agrotóxicos ou de outros elementos químicos que vieram a matar. E até na noite eu falava que se faz necessário sim, uma força-tarefa enquanto sociedade para caminhar na descoberta e tentar achar alternativas para combater isso, né? Porque a gente sabe que se não tiver abelha, não tem o pólen, não tem todo o processo natural e a gente não tem alimento. Isso é fato, né? E também eu sugeri, e soma junto a essa proposição, para que o Poder Executivo busque um espaço, quem sabe num local onde que não esteja sendo utilizado um prédio público, um espaço, seja para tentar fornecer um espaço para a associação, para desenvolver. Porque é um assunto de suma importância, eu acho que sim, o poder público pode e deve, e digo aqui, se o poder público mandar um projeto para conceder espaço para a associação, terão meu voto favorável. Então, parabéns pela iniciativa, conte sempre conosco dentro do que for da nossa alçada. Só quero fazer alguns cumprimentos especiais para o presidente Isaías, do PSB, Diego Tormes, do SISMUF. Obrigado, senhor presidente, e o meu voto é favorável. Obrigado, vereador Juliano Baumgarten. E com a palavra, a vereadora Clarice Baú. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas vereadores. A todos que estão aqui hoje nos prestigiando presencialmente e aqueles que nos assistem de seus lares através das mídias digitais. Quero dar parabéns ao colega Marcelo pela iniciativa desse projeto que vem de encontro realmente à necessidade de nós darmos e oferecermos um equilíbrio da fauna e da flora do nosso município. A importância das nossas abelhas, né, já foi falado pelo colega, que se nós tivermos realmente mais políticas públicas nessa questão de fomentar, incentivar a questão da apicultura, da apicultura, teremos um grande avanço no nosso município. Nós tivemos notícias este ano da mortandade
de abelhas, como o colega Juliano falou, nas questões dos agrotóxicos. Com mais políticas públicas, poderemos ter mais fiscalização nessa questão também. Acho importante esse projeto, está de parabéns, e temos certeza que teremos mais renda, geração de empregos nessas questões. E o ano que vem, nós teremos aqui o vice-presidente, né, da associação, Gelson Molon, que com mais propriedade poderá aqui realmente demonstrar a necessidade de o executivo do município termos políticas públicas efetivas que sejam realmente executadas para que essa temática não fique no esquecimento. Obrigada, presidente. Obrigado, vereadora Clarice Baú. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Sandro Trevisan. Obrigado. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público aqui presente na casa, funcionários, imprensa. Rapidamente, então, parabenizar Marcelo pelo trabalho feito para conseguir trazer até essa casa esse projeto de lei. Parabenizar a conterrâneos, família Molão, sempre muito empenhada nessas questões que se voltam em questões que são da comunidade. E sim, dizer que sou extremamente favorável e votarei a favor desse projeto de lei, pois a gente tem aqui algo que precisa, sim, ser visto com todo carinho. As nossas abelhas, elas são vida. Abelhas realmente são vidas. São vidas pequenininhas, mas são vidas para toda a população. A gente sabe da importância absurda que elas têm na produção de alimentos. Então, com certeza, de novo, Marcelo, parabéns pelo trabalho feito, e eu acho que esse tipo de ação, ele começa a conscientizar a população, ele começa a enfatizar a resolução de alguns problemas que estavam vindo até então, né, que acabam a matar as abelhas. E não podemos deixar dessa maneira, né, a gente tem que trabalhar em função de que elas procriem cada vez mais, pois são extremamente essenciais. Parabéns de novo. Obrigado, presidente. Obrigado ao vereador Sandro Trevisan. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Marcelo Broilo para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Em votação, o projeto de legislativo número 41/2023, que institui a política municipal de incentivo ao desenvolvimento da apicultura e da melipicultura e da outras providências, com anexo pareceres da redação final. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Em segunda discussão, o projeto de lei do Executivo número 44/2023, que autoriza a liberação de condição em doação de imóveis do Núcleo Industrial Santa Rita, realizado no âmbito da Política Municipal de Desenvolvimento Econômico Social. Pareceres: legislação, justiça e redação favorável, infraestrutura, desenvolvimento e bem-estar favorável, jurídico favorável. Emenda aditiva número 01/2023, favorável. Projeto em regime de urgência. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Felipe Maioli. Com a palavra, o vereador Roque Trevilini. Senhor presidente, senhores vereadores, demais pessoas presentes, é muito bom a gente ver a nossa Câmara de Vereadores lotada, pessoas interessadas aqui em diversos temas, até porque temas é que não falta na sessão de hoje, né? Todos temas importantíssimos. Então, sejam bem-vindos. Esse projeto número 44/2023, ele trata da autorização de liberação de condição em doações de imóveis do Núcleo Industrial Santa Rita, realizado no âmbito da política pública, da Política Municipal de Desenvolvimento Econômico e Social. As pessoas que talvez vão lembrar que lá nos idos de 10, 15 anos atrás, foi doado terrenos para empresas no núcleo industrial do Santa Rita.
Foi muito polêmico, houveram diversos problemas, problemas ambientais, as empresas receberam os terrenos que não era possível construir porque não haviam licenciamentos, era na parte superior ali do Balneário Santa Rita, que até hoje nós temos problema lá em função disso. Bom, muitas empresas se instalaram, resolveram as suas pendências financeiras e outras empresas acabaram não conseguindo se instalar por N problemas. Algumas desistiram, até teve uma ou outra que devolveu o terreno para a prefeitura, houveram outras que foram refeito leis, aumentado prazos, estabelecido novos prazos, e mesmo assim não foram capazes de construir. Eu lembro que depois eu assumi a Secretaria do Desenvolvimento Econômico e havia uma pressão, inclusive até por parte do Ministério Público, para que se destrinchasse aquele problema que ali havia, né? E nós judicializamos algumas situações que, bom, se a empresa tinha lá um X período de anos para construir, não construiu, foi encaminhada uma lei aumentando o prazo, dando um novo prazo, não construiu. Se encaminhou um novo prazo novamente, não construiu. Se fez uma discussão administrativa e se administrativamente se deu mais um prazo, não construiu, bom, é dever do poder público requisitar que sejam devolvidos os terrenos ao erário. E assim foi feito. Agora, a gente percebeu aqui que tem esse projeto de lei número 44, que ele diz o seguinte, ó, fica o Poder Executivo Municipal autorizado a liberar a condição de reversão dos imóveis ao patrimônio do município, exclusivamente nas doações de imóveis do Núcleo Industrial Santa Rita, realizado no âmbito da Política Municipal de Desenvolvimento Econômico e Social, se forem cumpridos cumulativamente os seguintes requisitos. Ou seja, está novamente flexibilizando e voltando ao tema para dar mais prazo para se instalar. Porém, está estabelecendo algumas condições. Uma delas, primeiro, a instalação e o início das atividades da empresa no imóvel doado ocorrer até a data de entrada em vigor desta lei. Quando essa lei vai entrar em vigor? Na data da sua publicação. Então, se a Câmara de Vereadores aprovar hoje, o prefeito pode sancionar a lei e publicá-la. A partir dali, então, está valendo. Segundo, a empresa estiver em operação no imóvel doado na data da entrada em vigor desta lei. A empresa operar ininterruptamente no imóvel doado por, no mínimo, 5 anos contado do início das atividades ou da vigência desta lei, o que ocorrer primeiro. E a empresa não possuir débitos de IPTU e demais tributos municipais. Nós fizemos uma emenda, então, acrescentando uma quinta condição, qual seja, não ser a empresa ré em processo ajuizado pelo município, cujo objeto seja a devolução de área de terra recebida anteriormente em função de não haver cumprido a lei de concessão do imóvel. Ou seja, bom, tudo bem, vai valer, contanto que não tenha tido a empresa um processo da Prefeitura Municipal fazendo com que ela devolvesse o terreno em função de não ter cumprido a legislação. Senão, nós estaríamos aqui dizendo, olha, tudo bem, tu não cumpriu, foi dado 3 ou 4... Peço espaço de liderança, senhor presidente. Foram dados aqui 3 ou 4 novas oportunidades com prorrogação de prazos, mesmo assim não foi construído. Aí a prefeitura entrou com processo judicial para que esses terrenos pudessem ser revertidos ao município, e em sendo revertido ao município, pode se abrir novamente a oferta a outras empresas para receber os terrenos, né? O juiz analisou, as empresas tiveram a oportunidade de se defender, em primeiro grau já, inclusive, há sentença pedindo a devolução, há algumas em recurso, e nós estamos, então, estabelecendo que aquelas que tiveram essa condição
e obrigaram a prefeitura judicializar, porque administrativamente não devolveram e nem tampouco construíram, não é justo. Ah, não, mas a gente teve dificuldade financeira. Meu filho, de dificuldade financeira está cheio de empresas com dificuldades financeiras. E tem outras que estão cheias de vontade e que querem construir. Infelizmente, o poder público não pode ficar esperando a sua condição financeira melhorar. Porque se demorar mais 10 anos, tem que ficar lá parado o terreno, mais 10 anos, esperando a sua condição financeira melhorar. E quem sabe até pode piorar. Então, a gente estabeleceu essa nova regra e aí segue no parágrafo único dizendo: não sendo cumpridos os requisitos estabelecidos nesse artigo, o imóvel reverterá o patrimônio do município de Farroupilha, juntamente com as benfeitorias realizadas pela donatária, que não serão indenizadas pelo município. Então, eu creio que é dever nosso, da Câmara de Vereadores, fazer esse tipo de consideração aqui, e é uma emenda que ela é assinada por mim, pelo vereador professor Juliano e pelo vereador engenheiro civil David Argenta, da bancada do PDT, e tenho o parecer favorável do jurídico, tenho o parecer favorável das comissões, tanto no projeto quanto nas emendas, e eu havia então pedido vistas do projeto de lei número 44, e por dever de ofício e por respeito também aos demais colegas, eu faço aqui as considerações e o porquê que eu pedi vistas e apresentei, então, a emenda aditiva para que a gente possa, ali adiante, quando for cobrado por um munícipe, ou até mesmo pelo Poder Judiciário, porque a gente tirou o Poder Judiciário da inércia e disse: olha, nós estamos provocando aqui para que o Poder Judiciário se manifeste com relação ao tema. Aí daqui a pouco nós vamos estar dizendo: olha, a gente pediu lá atrás, mas agora a gente está mudando de ideia. Então é por isso. Portanto, eu devolvo as vistas à Câmara e que o projeto possa ser votado então nessa noite, de modo que, se for com a emenda aditiva, então melhor. Obrigado. Obrigado, vereador Ox Severini. Só para deixar registrado a chegada do David Argenta às 18h29. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Felipe Maioli para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Em votação, a emenda aditiva 01/2023. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovada por todos os vereadores. Em votação, o projeto de lei do Executivo número 44/2023, que autoriza a liberação de condições em doação de imóveis do Núcleo Industrial Santa Rita, realizada no âmbito da Política Municipal de Desenvolvimento Econômico e Social. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Em terceira discussão, o projeto de lei do Executivo número 45/2023, que revoga dispositivo da Lei Municipal número 3.079, de 22/12/2005. Pareceres: legislação e redação favorável, orçamentos, finanças e contas públicas favorável, jurídico favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Pastor Davi. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Quero cumprimentar a imprensa aqui presente, também cumprimentar as pessoas que estão aqui nesta casa, que é a Casa do Povo, e também cumprimentar as pessoas que estão online. Faço um cumprimento especial aqui ao pastor Flávio, que nos prestigia nessa noite, também ao ex-secretário Silvestrin. Cumprimento aqui Renato Tartarotti, também o secretário Sense, também, que está conosco. Parte dos patriotas também, que está hoje à noite aqui. E faço um cumprimento especial também à Adri, né, que está aqui nessa noite, e a todos os demais que estão na casa. Senhor presidente, o projeto PL 45,
que vem enviado a esta casa, que revoga o disposto da Lei Municipal 3.079, de 22/12/2005, diz o seguinte: fica revogada a linha F do inciso 4º do artigo 1º da Lei Municipal 3.079, de 22/12/2005. Esse projeto, bem como Vossa Excelência já declarou, que já está na terceira discussão, houve um equívoco de interpretação nesse projeto, né? E então hoje nós viemos trazer aqui o esclarecimento para que não fique em confuso. E o artigo que vai ser excluído, ele revoga o inciso 4º, a linha F e todos os itens, de 1 a 5, como diz aqui na justificativa, né? Atividades de caráter eventual ou transitório. A questão equivocada de interpretação foi que, então, foi citada o inciso 4º, a linha A, item 1, letra F. Então, houve essa confusão, esse equívoco de interpretação, mas já sanado todas as dúvidas, senhor presidente. Peço que seja colocado em votação nessa noite. Obrigado, vereador Pastor Davi. E com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, quero fazer um cumprimento especial ao professor Luiz, que se faz presente também, mais uma vez, acompanhando a nossa sessão. Conversávamos hoje, Pastor Davi, Sandro, vereador Roque, enfim, conseguimos a compreensão, o discernimento. Acho que sim, vou declarar meu voto favorável, pois uma das prerrogativas, uma das justificativas que tange o projeto é que se fala do estímulo à cultura e seria na contramão do meu discurso. Mas eu quero deixar algumas ressalvas que servem de ponderamento nessa questão. Uma delas, essa lei do ISSQN tem que fazer uma lei nova. Vim zerada. Está muito picoteada, está muito rabiscada, precisa vir, de fato, para melhor interpretação, compreensão textual, para melhor entendimento. E a segunda, que foi o principal ponto que eu questionei desde a primeira discussão, que fica o seguinte ponto: beleza, o município abre mão dessa receita, que poderia ser destinada para o Fundo de Cultura ou para outra atividade. Mas fica aquela questão, tem que regulamentar a cedência do uso. Por quê? Vamos pensar, o São Luís lá, o salão, né, Neuza? Quando tem uma atividade, se não é a instituição que organiza, é locado e tem uma série de requisitos. Ó, vai pagar tanto, vai ter que... pegou assim, vai entregar assim. Faça um exercício de imaginação. Nós vamos ceder um espaço público, vai se instalar um circo. E esse circo está ali e quebrou algumas coisas. Passou uma carreta ali para largar a estrutura, quebrou. Quem que vai pagar essa conta? Acho que tem que regulamentar para, no mínimo, a manutenção do uso do espaço. Porque pense, beleza, a gente fomentou a cultura, legal, parabéns. Será que a gente não consegue uma contrapartida, uma parceria desse grupo? Para, quem sabe, alguns ingressos sociais para crianças ou pessoas em vulnerabilidade que não têm acesso? Então, são algumas coisas que eu acho que sim cabe à questão da regulamentação. Mas voto favorável, mediante toda a justificativa que eu já referi. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Juliano Baumgarten. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Fará uso da palavra o vereador Sandro Trevisan. Sim, comentávamos lá, né? Eu, você, Juliano Roque e o pastor Davi, a respeito de que poderia sim, a gente pode compilar algumas ideias em função dessa lei, agora, próximo ano, tentar adequá-la, mandar vir uma nova, ou quem sabe pensar a respeito de uma regulamentação em função de um decreto para que se ajuste. Então, Juliano, estaremos juntos, acho que sim, em função, se dá um avanço, se avança em função da cultura, sim, se avança em função do fomento da cultura, que é muito importante, e de repente fica uma questão um pouquinho aí conturbada, mas eu acredito que a gente consegue sim, ano que vem, se debruçar sobre o assunto e poder melhorar no que for possível. Então pode contar comigo, o pastor Davi também estava junto lá, e quando nós conversamos fora de lá, né, pastor, a gente está junto aí para poder ver as melhorias que são necessárias e contribuir nesse segmento. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Sandro Trevisan. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Roque Cervellini. Senhor presidente, senhores vereadores, eu apenas vou fazer uso da palavra para dizer que eu
cometi um equívoco na última sessão. E eu quero até dizer ao Marcelo que eu me equivoquei na hora que eu me pronunciei quanto ao processo, ao projeto, mas também o executivo não soube explicar o projeto, né? Porque nós tínhamos uma dúvida e a gente foi por aquela dúvida e o executivo não soube dizer que era diferente. Então, ficou um empate aí, ou ficou um impasse, né? Mas, de fato, agora entendido, né, a situação, nós vamos votar favorável e sem mais delongas. É apenas para isso que eu faço uso da palavra. Obrigado. Obrigado, vereador Roque Cervellini. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Pastor Davi para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei do Executivo número 45/2023, que revoga dispositivos da Lei Municipal número 3.079, do 22/12/2005. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Em segunda discussão, o projeto de lei do Executivo número 47/2023, que autoriza a doação de imóveis e da outras providências. Pareceres: Legislação, Justiça e Redação, favorável. Infraestrutura, Desenvolvimento e Bem-Estar, favorável. Jurídico, favorável. Em emenda da ativa número 01/2023, comissões, favorável. Jurídico, contrário. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Tiago William, que tem a emenda. Senhor presidente, colegas vereadores e vereadoras, as pessoas que aqui também se fazem presentes, pessoas que também estão em casa. Então, nós apresentamos essa emenda com o intuito de deixar uma forma extremamente justa, porque antes, a doação poderia ser colocada para, se não tivesse esse artigo que a gente está propondo na emenda, para pessoas ou pessoas jurídicas ou seus sócios que já no passado não cumpriram os regramentos necessários para conseguir o termo de doação. Então, tem muito empresário que, inclusive, nos questiona, né? Como pode a doação para uma determinada empresa que, mesmo recebendo, não cumpre os prazos, devolve, né? E aí depois concorre de novo, daí aquela mesma empresa que estava tudo errado, que não cumpriu, que devolveu na justiça, entra no certame da licitação e ganha de novo, né? E aí o empresário que gostaria de ter um lugar para expandir, para construir sua empresa, fica impossibilitado. A gente acreditava ser uma prerrogativa dentro dessa lei bem interessante. Porém, entretanto, o parecer jurídico da casa foi o contrário numa cláusula que até a procuradora coloca aqui, que ninguém pode ter uma pena perpétua, né? Então, ou seja, eu errei, vamos dizer que passou o meu erro, então posso que eu não vou errar mais, né? Mais ou menos uma coisa assim. Mas eu gostaria de deixar registrado, vou pedir para retirar a emenda, para não travar a pauta da importância desse projeto de sim ter doações. Então, não vai ser o projeto desse vereador que vai trancar a pauta, muito pelo contrário, vou retirar. Porém, eu gostaria de deixar registrado na casa, e que também os vereadores de governo pudessem levar ao executivo, que vou ser um fiscalizador, como é nosso dever, e precisamos, gente, que a prefeitura crie no edital do certame dispositivos que criem uma triagem, Chico, para que empresas que já tiveram oportunidade, não cumpriram, ganharam seus terrenos, não construíram, deixa para quem está com vontade de construir, quem tem as condições de fazê-lo, né? Porque esse é o objetivo da questão da distribuição, onde que o poder público entra com algo que é público, né, para o fomento que é privado. Aí eu acredito em uma justiça de parceria público-privada. Então, eu queria deixar apenas esse registro para que a gente pudesse deixar nessa casa hoje registrado essa situação. Então, senhor presidente, eu retiro a emenda para que o projeto possa ser votado na noite de hoje. Já adianto que o nosso voto será favorável. Obrigado, vereador Tiago William. Retirada a emenda aditiva. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor
Senhor presidente, eu vou me somar à manifestação do meu colega vereador Thiago Ilha, inclusive nós assinamos junto a emenda, porque eu acho que sim, que ela faz total sentido. É uma das prerrogativas, uma das funções do poder público fomentar o desenvolvimento social, desenvolvimento econômico, e uma delas é a possibilidade da cedência de espaços, como, por exemplo, o caso de um terreno para construção de um parque tecnológico, de um parque fabril, etc. Mas tem que ter uma regulamentação, porque senão fica muito diz que me diz que vai para lá e vai para cá, e às vezes acaba se tornando uma bola de neve, a empresa fica lá, não se instala, aí bate na porta uma outra para vir aqui e não consegue. E a gente sabe que desenvolvimento econômico precisa sim de alguns incentivos. E sabendo que a questão, partindo do zero, é a busca por um terreno, depois as coisas vão. Então, sim, somos favoráveis ao projeto, eu sou tranquilamente, só que eu acho que sim, precisa o governo levar essa ressalva da emenda. É uma pena que ela teve vício de iniciativa, mas ela é fundamental, porque isso a gente consegue botar um equilíbrio e fazer, de fato, uma justiça social dentro dos preceitos aqui citados. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Julian Baumgarten. Com a palavra, vereador Roque Cervellini. Senhor presidente, esse projeto de lei de número 47, ele trata, então, de autorização de doação de imóveis e da outras providências, que é no âmbito da política municipal de desenvolvimento econômico e social, autoriza, então, a doar imóveis a seguir especificados, que diz respeito ao núcleo industrial do Santa Rita, que antes nós estávamos abrindo exceções para empresas que não construíram poder construir, mediante regras, e agora está se abrindo, então, a possibilidade de doar os terrenos de empresas que devolveram no passado, por ações, inclusive, que a gente fez quando estava no governo. Hoje os terrenos foram devolvidos, e possibilitando a prefeitura a doar novamente. E aí a preocupação do vereador Thiago Ilha, e que eu me associo a ela, inclusive assinei a emenda, é de que a gente não venha a doar novamente os terrenos exatamente para aquelas empresas que no passado não construíram. E a gente possa oportunizar a doação para outras empresas que queiram construir. Então foi nesse sentido que o vereador fez a emenda. Houve um parecer jurídico que foi emitido pela procuradora da casa e que diz que este projeto de lei, ou melhor, essa emenda ao projeto de lei, após toda a justificativa feita pela eminente procuradora, diz que, pelo exposto, muito embora a inexistência de vício de iniciativa, ela diz que não tem vício de iniciativa, nada mais resta, além de opinar que a emenda não atende aos requisitos mínimos de validade. É um parecer jurídico que merece todo o respeito nosso, mas um parecer ele não é impeditivo para votar. Nem o parecer sendo favorável é obrigado a votar a favor, né? Porque ele é um parecer, e nem o parecer sendo contrário desobriga. Então, se o vereador já retirou a emenda, a gente gostaria só de deixar aqui uma sugestão ao governo para que crie uma regulamentação para que não ocorra isso. Senão, daqui um ano, dois ou três, ou 5, ou 10, quem sabe, essa casa vai estar discutindo novamente esse assunto. Então, a gente gostaria que aqueles terrenos fossem disponibilizados para empresas que vão gerar divisas ao município e emprego, principalmente. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Roque Cervellini. E com a palavra, a vereadora Clarice Baú. Só para contribuir aqui, esclarecer alguma situação, que plausível, né, a questão jurídica, porque não se pode penalizar perpetuamente. Se a indústria não conseguiu se estabelecer, terá chance de novo, oportunidade, né, de novo, se conseguir cumprir com os requisitos da licitação. Ponto.
Então, isso aí é jurídico, não podemos impedir que a empresa que não conseguiu se estabelecer e ali cumpre com todos os requisitos da licitação não pudesse se estabelecer no nosso município. Então, plausível. Eu quero dizer que eu entendo, juridicamente, a desnecessidade de mais regulamentação. Se nós nos atermos aí no artigo 2º do projeto de lei, diz assim: os imóveis reverterão ao patrimônio do município de Farroupilha. Inciso 1º, se a instalação e o início da atividade de empresa no imóvel doado não ocorrer no prazo de 3 anos, ele está dando prazos aqui, contados da transmissão. No inciso 2º, se a empresa não operar por mínimo 10 anos contado do início das atividades. No 3º, se o curso dos prazos fixados nesse artigo 1º e 2º desse artigo não houver também o pagamento de IPTU ou dos demais tributos incidentes sobre o imóvel. Ou ainda, houver destinação diversa do estabelecido no artigo 1º desta lei, que ali diz que o Poder Executivo Municipal, no âmbito da Política Municipal de Desenvolvimento Econômico e Social, fica autorizado a doar os imóveis a seguir especificados às pessoas jurídicas mediante licitação para fins de utilização em atividades industriais. Então, ele seguindo esses requisitos, ele está, né, legítimo a ali se estabelecer. Acho que pode ter algum ajuste, sim, mas acho que está bem claro o projeto de lei. O nosso voto é favorável. Obrigado, presidente. Com certeza. Boa parte para o vereador Rox Rivellini. É para a gente enriquecer o debate. Na verdade, esses critérios que a nobre colega faz a leitura são critérios exatamente iguais aos que foram feitos no passado e que não foram cumpridos e que depois veio para esta casa pedido de alteração para prorrogação de prazo. Então, às vezes, os critérios estão ali, termina-se o prazo, não cumpre-se e manda-se para a Câmara para fazer a prorrogação de prazo. Então, é nesse sentido que tem que dar uma cuidada já no início. Obrigado. Obrigado à vereadora Clarice Baú. E com a palavra, vereador Pastor Davi. Presidente, é importante, eu quero referendar aqui a palavra ao vereador Tiago, importante emenda, doutor Tiago, vereador, porque nós podemos fazer, né, e deixar mais restritivo, né, quando fizeram o edital, embora já tenha, né, os argumentos conforme a doutora Clarice leu aqui para nós, é importante sim a gente relevar isso, né, e poder no edital restringir para que a gente possa ter êxito nesse próximo pleito de cedência. Então, só falo aqui a minha contribuição para que a gente possa levar isso, né, adiante, haja vista que hoje, então, a gente coloca em votação e o meu voto é favorável, presidente. A parte é o vereador Tiago William. O a parte é para o vereador Tiago William. Também contribuí aqui na discussão, o vereador Clarice. O problema é que esse assunto das empresas lá no Polo Industrial Santa Rita virou uma novela interminável, né? Porque se a gente for fisicamente hoje, pegar o nosso carro, descer até lá, quantas empresas estão instaladas? Ou melhor, não só fisicamente instaladas, né, gente? Na prática instaladas, gerando empregos, gerando renda, estabelecendo lá um negócio industrial. Enquanto, muito pelo contrário, nós encontramos uma lista de empresários que sonham com um dia receber uma oportunidade de ganhar um terreno da prefeitura. E aí a ideia dessa lei era o que era travar de que tu teve a oportunidade, então nem participa mais. Vai achar outro jeito, porque tu ganhou uma oportunidade ímpar, um terreno doado pela prefeitura. Ímpar, para qualquer empresário. Mas a gente entende que tem uma situação jurídica, então foi importante a discussão para que a gente, para finalizar a parte, a gente pudesse deixar esse alerta, então, né, pastor Davi? Obrigado pela parte aí, para que no edital a gente corrija isso. Obrigado, vereador Pastor Davi. O aparte para o vereador Juliano Baumgarten. Obrigado pelo aparte, vereador Pastor Davi. Não, só para complementar também, para ceder um espacinho ali para o Sandro. É importante, sim, fazer o melhor uso do espaço público. Se a empresa não conseguiu, paciência, a gente lamenta, mas passa adiante para outra poder fazer a utilização, até porque é só ir lá no Distrito Industrial de Santa Rita que vocês verão com os próprios olhos. Teve empresas que o quê? Cercaram, botaram um negocinho ali de fachada para inglês ver e pronto, está tudo certo. Então, só para contribuir com o debate. Obrigado pela parte.
O aparte para o vereador Sandro Trevisan. Obrigado, Tiago. Quero te dizer assim que a emenda, eu achei a emenda excepcional, né? Que pena que ela teve alguns entraves aí, e é o que se tem que fazer quando se for feitas as licitações mesmo e fazer essa cobrança. Eu acho que se teve a tua oportunidade, teve, bacana, show, não conseguiu cumprir, como o Roque mesmo acabou de falar, né, em função de dificuldades financeiras ou coisa do gênero, mas teve a tua oportunidade, né? Foi cedida uma oportunidade ímpar e se não conseguiu cumprir, deve ser analisado. Então, eu penso no sentido de que a gente sim vai ficar olhando ali quando for lançado o edital, né, de licitação, e poder falar com o governo para que sejam analisadas essas questões de maneira bem coerente. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Pastor Davi. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Felipe Maioli para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei do Executivo número 47/2023, que autoriza a doação de imóveis e da outras providências. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Em primeira discussão, o projeto de lei do Executivo número 48/2023, que autoriza a contratação de pessoas por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesses políticos e público e da outras providências, pareceres, legislação, jurídico, redação favorável, orçamentos, finanças e contas públicas favorável, jurídico favorável, emenda ativa número 01/2023 favorável, projeto em regime de urgência. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra o vereador Pastor Davi. Senhor presidente, o PL 48 de 1 de novembro de 2023, então, fala sobre autorização de contratação de pessoal por tempo determinado. Esse é um projeto, senhor presidente, que o Executivo envia à Casa. E como esse ano foi um ano de diálogo, de conversa, o SISMUF procurou os vereadores, né? E nós então entendemos a necessidade de fazer esta emenda aditiva no projeto de lei do Executivo, né? Então a emenda ela vai tratar do seguinte assunto. Acrescenta-se os incisos 8, 9 e 10 do artigo 2 do projeto de lei do Executivo 48/2023, que autoriza a contratação de pessoal por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público e da outras providências que passam a ter a seguinte redação. Inciso 8º. Licença para acompanhamento de filhos ou pais em consultas médicas mediante comprovação. O 9º, ausência do serviço para 2 dias consecutivos em razão de falecimento de avós, cunhados, genros ou noras, madrasta ou padrasto, sogro ou sogra. B, por 5 dias consecutivos em razão de casamento, falecimento de cônjuge, companheiro, pais, filhos, enteados, mentor, sobreguarda ou tutela e irmãos. Então, a pedido do SISMUF, nós então entendemos nessa necessidade, porque essa contratação então são emergenciais que vão substituir, né, os nossos servidores. Então, nós restringimos mais a lei, mas para que a gente possa garantir, né, o direito das pessoas poderem fazer este acompanhamento. Então, a presente emenda do projeto trata-se de uma solicitação acolhida pelos nobres vereadores através de ofício encaminhado pelo Sindicato dos Servidores Públicos de Farroupilha, o SISMUF, a qual justifica que a ausência desses direitos aos servidores contratados emergencialmente do ano letivo de 2023 gerou desconforto entre os colegas. A presente emenda busca equiparar os direitos dos servidores, então. Senhor presidente, peço que coloque em votação na noite de hoje. Obrigado, vereador Pastor Davi. Com a palavra,
A vereadora Clarice Baú. Só para contribuir, na verdade, esse projeto de lei vem por questão de justiça, questão de isonomia entre os nossos funcionários públicos, né? Independente do contrato, terão os mesmos direitos. É um contrato emergencial ou são os efetivos? Acho que independe do seu contrato, é questão de isonomia e de direito. Então, parabéns ao executivo que nos enviou esse projeto. Obrigado, presidente. Obrigado, vereadora Clarice Baú. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Fará uso da palavra o vereador Roque Cervellini. O projeto de lei número 48, ele trata da autorização de contratação de pessoal por tempo determinado para atender interesses, né, ou melhor, para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público da outras providências. Para quem está nos assistindo, o projeto de lei diz o seguinte: fica o Poder Executivo Municipal autorizado a contratar pessoal por tempo determinado de até 12 meses para atender necessidade temporária de excepcional interesse público, mediante processo seletivo simplificado nas seguintes atividades. Então, vai contratar o quê? 20 auxiliar de desenvolvimento infantil. Vai ganhar quanto por mês? R$ 1.940,45. Vai contratar mais 4 motoristas de ônibus escolar. Até 4, né? Quanto vai ganhar por mês? R$ 3.251,02. Vai contratar 103 professores. Quanto vai ganhar por mês? R$ 4.192. Qual vai ser a jornada de trabalho? Para auxiliar de desenvolvimento infantil e motorista para ônibus escolar, 44 horas semanais. Para os professores, no mínimo 4 e no máximo 40 horas semanais, de acordo com as necessidades do município. E aí tem outras questões que são inerentes ao deslinde aqui do projeto. Foi aqui falado pelo vereador Davi, teve uma emenda apresentada, nós debatemos com o sindicato do Sismuf, só que, claro, né, a oposição apresentou a emenda e não botou o nosso nome, mas está tudo certo, a situação, aliás. Mas vamos votar. Mas é importante dizer que, quando o executivo diz que está reduzindo despesas, porque não fez isso, não fez aquilo, não fez concurso, mas, na verdade, está contratando. O que eu acho que não é uma fórmula ruim fazer por contrato. Porque terminou o contrato, terminou a relação e depois, se precisar, contrata de novo. Só que a gente precisa esclarecer isso para a população. Porque, às vezes, a impressão que dá é que, bom, porque não fez concurso, não aumentou despesa, não aumentou isso, não aumentou aquilo. E, às vezes, diz que o número de CC está um pouco abaixo do que tinha, mas aí você faz por contratação. Aí é uma forma meio disfarçada de ter mais cargos de confiança. Era isso, senhor presidente. Nós votaremos favoravelmente. Obrigado, vereador Roque Cervellini. Com a palavra, vereador Juliano Baumgarten. PL 48, é importante, né, frisar, pessoal do Sismuf, sim, a gente fez um debate desde o começo da legislatura acerca das proposições, e lamentamos, né, Diego, que mais uma vez o executivo não tinha te ouvido e mandou o projeto para a Câmara, né? Deu uma cozinhada em vocês, literalmente, segurou e até, infelizmente, foi isso que aconteceu. E está com jabuti, né? Porque a gente sabe que alguns servidores poderão perder alguns benefícios pela questão ali do que tange do contrato temporário, tu modifica e etc, etc. Mas é importante, sim, o projeto, porque são cargos importantes para a cidade. Pensem só, são 20 pessoas, 20 profissionais de auxiliar do desenvolvimento infantil, ou seja, profissionais que ficam nas creches, nas escolinhas de educação infantil, por exemplo, EMEI, para atender berçário, enfim, atender crianças menores. Questão de professores. Então, é importante. Eu acho que alguma coisa precisa se avançar, né? Até porque, para vocês terem uma noção, o sindicato entregou um documento para cada um dos vereadores, e um deles que ele pediu, um dos pontos que o sindicato pediu é assustador. P-
pediu para ter a garantia dos EPIs, ou seja, equipamento de proteção individual. Pensa, qualquer empresário que tem uma indústria, que tem qualquer grau de periculosidade, qual que é a premissa básica? Contratou, admitiu o funcionário, vai fazer o quê? Está aqui teu kitzinho de segurança. Por quê? Será que a prefeitura vai ser diferente? Tem que cobrar para ter EPIs. Isso aqui é uma vergonha, né? Uma vergonha com carimbo bem grande. Então, teve que o Sismuf bater o pé, fazer barro para, tipo, chamar a atenção. E as outras questões, né, que foram faladas, tanto das serventes, cozinheiras e das auxiliares de educação de desenvolvimento infantil, perdão, a questão do laudo de insalubridade e periculosidade. E aí, claro, o executivo trouxe um parecer, trouxe um laudo, e o Sismuf também trouxe dois, trouxe três. Então, são pontos de vista e interpretação. Acho que poderia ter sido fatiado o projeto, feito as suas nuances, as suas alterações, para poder atender como um todo a questão dos direitos trabalhistas, porque a gente escuta que se economiza, se enxuga a máquina, mas se explora o trabalhador, daí não dá, né? Então, mas, como tem algumas questões pontuais, eu vou votar favorável, porque depois eu vou ouvir, não, o vereador, que é o professor, votou contra o contrato de professores. Não, muito pelo contrário. Há uma necessidade de fazer uma adequação, chamar pessoas do concurso público que estão aguardando. Então, voto favorável à emenda. Também, infelizmente, só para concluir, senhor presidente, infelizmente não fomos convidados para assinar, mas votaremos favorável pelo teor dela. Obrigado. Obrigado, vereador Juliano Baumgartner. Com a palavra, vereador Pastor Davi. Senhor presidente, só quero fazer aqui duas ponderações. Primeiro, o vereador Roque. Nós construímos bastante coisas, né? Esse ano fizemos várias emendas juntos. Esse é um pedido que veio do Sismuf e a casa atendeu. Vejo por esse lado. E segundo, vereador Juliano, o senhor se equivoca quando fala do projeto. Nós estamos falando do projeto 48 e o senhor está fazendo referência do projeto 53. Sei que hoje são muitos projetos, né? Mas se equivoca quando fala as suas colocações desse projeto. Então, nós entendemos que houve, sim, o concurso público, né? E o concurso público vão ser chamadas, aqui autoriza o Poder Executivo a contratar e a chamar, né? Então, o pessoal por tempo determinado, é para substituir realmente a essas pessoas que, porventura, tenham suas licenças, porventura, tenham suas ausências. Esse é o objeto do projeto, né? O objeto do projeto não se trata de outro fim a não ser esse. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pastor Davi. Com a palavra, o vereador Sandro Trevisan. Senhores vereadores, o meu voto do presente projeto é favorável, sim. Essa contratação, vale a pena a gente aqui mencionar, que é para necessidade de efetivo, vaga que não seja real, né? Porque toda vaga real deve ser chamado quem espera no concurso. Então, e pela quantidade, gente, se faz em função de necessidade. O município tem essa quantidade porque existe uma previsão de necessidade de professores, por exemplo, que são a quantidade maior de vagas. E se um professor pedir licença maternidade, por exemplo, será esse contratado que irá substituí-lo. Quanto à quantidade, eu não tenho certeza do número exato, mas bem próximo de 300 professores estavam num pedido, tenho pedido há uns 3 anos atrás, por causa do Covid. Por que por causa do Covid? Veio para essa casa um projeto de lei que autorizava o executivo a ter uma quantidade de aproximadamente 300 pessoas, pois o professor podia pegar Covid e ter que se afastar. E daí teria que ter o substituto. Então, a quantidade foi aumentada. Então, esse número de 120 é um número que é colocado aí. Se tiver necessidade, o governo vai e pega esses contratos. Se não tiver necessidade de utilizá-los na totalidade, esses contratos, eles não vão ser utilizados. Eu acho muito, muito importante essa lei para a gente aprovar esses professores, por exemplo, esses servidores que estão ali conforme a necessidade do executivo. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Sandro Trevisan. E com a palavra, a vereadora Clarice Baú. Obrigado, presidente. Na verdade, só para contribuir aqui com o colega professor Sandro,
que eu acho a questão de contrato emergencial uma questão de fazer uma gestão inteligente do município. Porque tu contrata por 12 meses, terminou a necessidade, tu pode exonerar, né, ou rescindir o contrato. E se não tiver, se tiver necessidade, pode continuar ou chamar os que estão no concurso. Se não tiver mais necessidade e foi chamado, o município tem que manter na sua folha de pagamento aquele profissional que não tem mais a necessidade de estar ali. Então, é importante, eu acho, uma gestão inteligente quando se faz contratos emergenciais. Já diz a palavra emergencial. É só para essa questão de momento. Obrigado, presidente. Obrigado, vereadora Clarice Baú. Com a palavra, o vereador Tiago William. Nós, obviamente, vamos votar favorável também a esse projeto, mas vale uma reflexão que a gente sempre acaba, no ponto de vista público, eu estou aqui há 7 anos. Todo ano tem esse projeto. Estamos aqui há 7 anos votando o mesmo projeto emergencial. Todo ano vem um projeto, principalmente para professores, né, de contratação emergencial. É um emergencial todo ano. Então, todo ano tem emergencial. Então, eu acho que a gente precisa futuramente... porque, na verdade, nada mais é do que talvez uma saída estratégica, né, vereadora, que um município independente dos governos acha de não trazer novos concursados para não deixar a situação da máquina pública. Né? Porém, é uma discussão importante de ser revista nos próximos anos, que para mim é emergencial se acontece um ano, que nem a senhora disse, bom, não preciso, né? Tal. Mas o ano que vem de novo esse projeto, pode ter certeza. Nós estamos aí, eu estou aqui 7 anos, voltei 7 vezes esse projeto. Então, imagina o emergencial que é, mas obviamente que pela importância do projeto... Mas eu sempre digo que no setor público é sempre complexo, complicado, e quem senta lá sabe. Porém, a gente não pode negar que muitas vezes a gente está no piloto automático administrativo público. O que é o piloto automático? Só dá copia e cola e vamos de novo. A gente precisa, em algum momento, abrir ou criar uma ruptura para pensar algo de forma realmente consistente e sustentável. Obrigado, senhor presidente. Parte, vereador Juliano. Ou a parte para o vereador Juliano Baumgarten. Só para fazer uma ressalva, como o assunto ele é praticamente quase o mesmo, a matéria, eu acabei falando dos dois, tanto o 48 quanto o 53, né, para fazer uma ressalva. Mas concordo, há uma necessidade, sim, a gente sabe que precisa isso, mas também as lacunas de concurso, vagas reais, precisam sim ser chamadas. Eu recebi uma mensagem de uma servidora que passou no concurso. Ela não disse qual área que ela passou. Ela me disse, tem um projeto tal, tu vota contra. Aí eu questionei ela, por quê? Porque eu quero que me chame no concurso. Eu disse, não, eu tenho uma responsabilidade sobre o voto, a gente tem que avaliar. E sabe, vamos votar favorável porque precisa. Mas sim, tem que se pensar outra forma, porque muito me chamou a tua afirmação. 7 anos, 7 vezes o mesmo projeto. Obrigado. Obrigado, vereador Tiago William. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Fará uso da palavra o vereador Kiko Paese. Boa noite, senhor presidente, colegas de legislativo, servidores da casa, imprensa, público que nos acompanha presencialmente e pelas mídias também. Sobre a contratação de professores, eu trago experiência como professor estadual, que trabalhei na mesma instituição junto com o vereador Juliano, também contratado, a minha situação também era de contratado, com o vereador Sandro, também contratado, e na época da regência, da direção da professora e vereadora Clarice. Sobre piloto automático, vereador Tiago Ilha, eu trago o exemplo do Estado. O Estado do Rio Grande do Sul é especialista em piloto automático na questão do magistério. Há décadas, e muitas décadas, que trabalha muito mais com contratos emergenciais, que tem gente se aposentando com o contrato, que tem gente que está há mais de 20 anos com o contrato. Eu mesmo fiquei 8 anos com o contrato porque eu pedi exoneração por mudar de atividade, senão estaria lá até hoje. Quando entrei no Estadual Farroupilha, tinha colegas que estavam lá com o contrato há 15 anos e continuam lá. E eu entrei no Estadual Farroupilha em 2013. Já foram-se 10 anos, ou seja, estão há 23 anos com o contrato emergencial. E todo início de ano letivo, ou final, é enviado o projeto para a Assembleia, renova, como o senhor disse, piloto automático, e prorroga os contratos. O Estado do Rio Grande do Sul ficou 10 anos sem realizar concurso para o magistério. Em 2012, teve um concurso
que foi acusado de ser um concurso meramente arrecadatório, porque teve reprovação de 93% dos candidatos. Em 2013, em função desse fracasso do concurso de 2012, teve um novo concurso e também teve um alto índice, mais de 70%, 80% de reprovação. Inclusive de colegas meus que eram professores acadêmicos, não passaram o concurso e questionaram os métodos do concurso. E no caso aqui em Farroupilha, é para suprir aquela lacuna em aberto que não é real. Como bem explanou o vereador, da pastor Davi, aquela que é uma licença temporária. A gestante, ou saúde, ou interesse particular, enfim, já no estado do Rio Grande do Sul, a maioria dos contratados suprem vagas reais. Lá sim, lá existe uma lacuna enorme de vagas. E podem olhar, do início do ano letivo até o final do ano letivo, é só entrar no site do Seduc RS. Sempre tem necessidade de professores. Sempre. Inclusive hoje está encerrando inscrições para contratos emergenciais para o próximo ano. Obrigado. Obrigado, vereador Kiko Paese. Com a palavra, vereador Felipe Maioli. Presidente, boa noite, colegas. Boa noite a todos que estão aqui nos assistindo. Me sinto confortável em falar sobre esse projeto. E primeiramente, eu queria parabenizar o trabalho do Diego Torms, que é o líder aí do sindicato, dos servidores, sempre muito, muito sereno nas suas demandas. E nós procuramos também recebê-lo sempre da melhor maneira para tentar acatar a todos os pedidos dentro das nossas possibilidades. Não, eu quero dizer que todo mundo mostra o seu ponto de vista e tem as suas reais razões para explanar. Eu só queria também tentar ajudar, contribuir nessa questão dos contratos emergenciais de professores, porque muitas pessoas falam em vaga real e exemplificam, mas as pessoas não têm muito entendimento. Vai acontecer, ano a ano, projetos vindo para a Câmara de Vereadores, porque não tem uma outra maneira, gente. Você tem que ter claro que, se o professor que tem no plano de carreira direitos de a cada 5 anos tirar 2 meses, ou receber, que tem essas coisas que pode acontecer, um salário extra, ou 2 meses que ele pode ficar em casa, isso está no plano de carreira. O professor pode pedir licença e interesse, 2 anos. A professora pode ficar grávida e tem licença. É impossível tu botar para ocupar essas funções uma pessoa concursada. Isso é as vagas reais que as pessoas falam. Então, essa não é uma vaga real. Consequentemente, é contratado alguém para suprir esta vaga durante um período. Após, essa pessoa vai voltar e a vaga real é dela. Por isso que nós vamos ter sempre esses contratos. Podem ter certeza disso. E uma coisa que temos que deixar claro, o Diego também conversando com nós, o concurso foi feito, o concurso vai ser chamado muitas pessoas do concurso público. É uma coisa que não tem cabimento achar que não vai ser chamado os concursados. Mas para essas vagas, vai ser esses contratos servem para isso. Haja vista que no outro ano, no ano passado, a gente aprovou, era 300 e poucas vagas, né? Agora já caiu para 100 e poucos que nós estamos aprovando hoje, que não é para ocupar a sua totalidade, até essas vagas. Então, obrigado pela oportunidade e tentei contribuir da melhor maneira. Obrigado a todos, o meu voto será favorável ao projeto. Obrigado, Felipe Maioli. E com a palavra, o vereador Roque Cervellini, com espaço de líder. Eu conversava com um cidadão no dia de hoje e ele me dizia o seguinte: vira e mexe, o assunto entra na política, né? Ele me diz o seguinte: você quer um presidente presidente ou você quer um gestor presidente? Você quer um governador governador ou você quer um gestor governador? Ou você quer um prefeito só ou você quer um gestor, né? Então é preciso a gente fazer essa leitura, porque não pode... Prefeito, bastante gente pode ser. Gestor, às vezes, poucos, né? Então, fazer a gestão
de toda essa situação, o vereador Felipe, que fez uma importante explanação, esclarecedora, não é tarefa fácil. E eu vou até falar aqui, deve estar aqui o ex-secretário Fernando Silvestrin, de Agricultura, e o atual secretário Volney Arcego, da Agricultura. O Fernando não está mais. Que nós estamos vivendo um caos nas estradas do interior, por quê? Por falta de gestão. Porque a administração tem funcionários contratados e não fez a gestão da renovação dos contratos. E hoje tem máquinas sobrando e não tem operador. E o agricultor precisa colher a uva e o pêssego e não tem estrada porque não tem operador para operar as máquinas. E não é de concursado, é de gestão dos seus contratados. Então, nós não estamos aqui para fazer a crítica da forma com que está se contratando professores, porque imaginou começar o ano letivo sem professores? Nós não queremos. Mas nós precisamos olhar para isso. E ter contratados não quer dizer que você vai ter serviços mais eficientes do que os desconcursados. Vai depender de quem faz a gestão. Nós conhecemos locais nesse município que têm terceirizados, e eu vou dar um exemplo. Esse tempo, uma pessoa que faz a faxina num determinado local precisou tirar férias e botar uma outra terceirizada junto 30 dias antes para a pessoa fazer a faxina, sendo que ambas trabalhavam na mesma profissão. Então isso aí não é gestão, gente. Ir lá dar um abraçozinho em servidor, fazer agradinho e dar chocolate, não resolve o problema do serviço público. O que resolve o serviço público é gestão. Pode até o secretário, o prefeito, não ser lá tão bem visto pelo servidor muitas vezes, mas precisa fazer gestão. Porque senão o servidor que se empenha, presidente Diego, ele está nivelado igual aquele que não se empenha, ou ele está nivelado igual aquele terceirizado que acaba não desempenhando o serviço que precisava desempenhar. Então nós precisamos qualificar a gestão do serviço público. E se tem leis que dão umas certas regalias que às vezes a gente se espanta, elas foram criadas pelos políticos, não foi pelo servidor. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Ox Trevellini. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Pastor Davi para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Em votação, a emenda ativa número 01/2023. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei do Executivo número 48/2023, que autoriza a contratação de pessoal por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesses públicos e da outras providências. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Próximo projeto 50/2023, vou passar para o vice-presidente, Pastor Davi. Projeto de lei número 50, de 10 de novembro de 2023. Só me situar aqui. Em primeira discussão, projeto de lei do Executivo número 50/2023, que estima a receita e fixa a despesa do município de Farroupilha para o exercício de 2024. Pareceres, legislação, justiça e redação, favorável. Orçamento, finanças e contas públicas, favorável. Jurídico, favorável. A palavra está com o vereador Marcelo Broi. Obrigado, senhor presidente. Quero aqui destacar, no início da minha fala, eu não cumprimentei a Silvana. Silvana Rocha, colocar o sobrenome, as duas Silvanas, amigas, presente. Meu amigo Marcos Bartelli, Jorge do Jornal Farroupilha, secretário Volney Arcego. Em relação ao projeto 50, então, do Executivo Municipal, fixando a receita e a despesa do município de Farroupilha para o próximo ano. É o nosso orçamento. Então, pessoal, é um orçamento, ele é bastante técnico, o projeto, bastante extenso. Vou procurar aqui sintetizar e deixar a compreensão mais transparente possível a todos. Como disposições preliminares lá nos anexos dessa presente lei, a qual os vereadores
tiveram acesso, já passou por comissões, inclusive na nossa LDO, com o secretário Plínio explanando e após também o secretário Tiago Galvão. Mas desde a compatibilização do orçamento, as metas de 2024, até projetar as nossas receitas correntes líquidas. Como orçamento propriamente dito, temos a estimativa da receita, a qual chegamos a um valor, então, projetado de 473 milhões para o próximo ano, sendo com participando, então, dos valores como receitas correntes, receitas de capital, intra-orçamentárias, enfim, dando esse total geral. E a despesa na mesma ordem, né, como método de partidas dobradas, fixando a despesa para o próximo ano de igual valor, a qual, nos grupos maiores, temos as despesas correntes, as despesas de capital, temos também um aporte ao Executivo, aliás, desculpa, ao Legislativo Municipal, na ordem de R$ 4.536 mil para o nosso Legislativo, também na receita intra-orçamentária, o aporte para o Fundo de Previdência aos funcionários, e totalizando também como reserva de despesas, finalizando esse mesmo valor. O nosso Poder Legislativo também autoriza ao Executivo a abertura de créditos suplementares, uma parte muito técnica também, e como disposições gerais e finais, estabelecidas, tudo o que está sendo feito e aprovado nesta noite, de acordo com a lei das diretrizes orçamentárias já aprovada nesta casa. Desde as transferências também destinadas à Câmara Municipal e tudo o que envolve o presente projeto de lei. Quero aqui, senhores, como justificativa do projeto, dizer que, considerando tais previsões, oportuno destacar alguns pontos essenciais, detalhando maiores informações a fim de demonstrar a viabilidade da proposta orçamentária a esta casa. Destaco, senhores, em conversa também com o nosso secretário Plínio, qual de conhecimento a todos, exímio profissional, dedicado, e num projeto, num orçamento conservador, eu digo, mas muito ajustado, senhores, à realidade do nosso município. Não se ajusta nem tanto para mais e nem tanto para menos, vereador Chico. A receita geral do município, conforme acima assinalado, está prevista, então, nos 473 milhões para o próximo ano, o ano de 2024, distribuída na classificação das receitas correntes e também nas receitas próprias e transferências correntes. Pois bem, senhores, temos, então, a importância significativa do orçamento proposto nessa última sessão do ano legislativo, a qual tivemos um cuidado muito especial também nos valores que eram consignados ao município, referente ao imposto do ICMS. Isso é um cuidado que o Executivo teve para justamente não fazer, porque a pior coisa para um gestor, e essa palavra foi dita há pouco, é tu orçar uma receita e não poder cumprir, né? Então, com esse exímio cuidado, a gente avançou e fizemos parte de um rol, senhores, no Brasil, dos 5.570 municípios, naquele 26%, doutora Clarice, com as receitas equilibradas. Essa é a palavra-chave, receitas equilibradas. Não temos, o que temos no caixa já estão alinhados para as obras, mas pode dizer que não está sobrando tanto e não está faltando. Então, isso é o equilíbrio, isso é o conservadorismo do secretário. Mas sabendo que no final vocês vão entender quando eu comentar a relação de um orçamento para o outro. Então, senhores, as peças técnicas procuram especificar com clareza os valores de todas essas consignações, tornando a composição dos grupos transparente e compreensiva, dispensando assim considerações excessivamente detalhadas. Então, senhores, uma regra básica que eu fiz, pegamos os 473 milhões, tiramos 75 milhões, presidente Diego, ao SISMUF, a qual o funcionário participa também, e a gente considera como uma... Mais um minutinho. Pode ser, então... Espaço de líder, o vereador obrigado. Marcelo Broilho. Obrigado, senhores. A questão, então, Diego, do Fundo de Previdência, 75 milhões, como uma receita intra-orçamentária, sobra, então, nessa conta, 398 milhões. Tiramos 12 milhões de empréstimo, a gente sabe que o empréstimo temos que devolver, é um capital de terceiro. Sobraria 386 milhões como uma receita própria, senhores, uma receita dos tributos, uma receita das contribuições dos munícipes. Então, senhores, se nós pegarmos 351 milhões nessa mesma linha, no ano anterior para agora, teríamos um crescimento de quase 10%, eu diria audacioso no primeiro momento. Porém,
se verificarmos esse equilíbrio e trabalhar nesse ajuste, doutora, tão coeso, sabe, tão preocupado com o nosso erário público, a gente pode chegar no final deste ano com um pouquinho mais orçado dos 351, quem sabe 360, 370. Então, o crescimento, Kiko, para 386 dá uns 5%. Fiz agora na calculadora, 5%. E, senhores, a inflação prevista para o próximo ano é 4,32. Ou seja, estamos acima. Isso é muito bom. Que bom. A gente sabe que tem muitos municípios em dificuldade. 56% estão, sim, a vereadora, a doutora Eleonora, infelizmente, na UTI. Eles não estão conseguindo pagar, não conseguem pagar as contas, as despesas. Que bom que Farroupilha, com todo esse dever de casa, estamos num outro patamar. Então, o projeto é justamente fazer esse equilíbrio das contas, mas algo realizável. E sabendo que a gente, mesmo com uma pequena margem de erro, a gente chega lá com um pouquinho mais do que fora previsto. Então, esse equilíbrio para o próximo, uns 5%, eu posso dizer para vocês que a gente tem um crescimento, ou uma projeção, ou um incremento, assim dizendo. Então, senhores, tivemos o cuidado com a arrecadação do ICMS, que infelizmente deixamos de ter. Isso, os vários municípios tiveram um problema em relação a poder, a contavam com esse recurso, e não está acontecendo. O município tem sido, senhores, nos últimos anos, muito assertivo com o nosso orçamento. Muito assertivo mesmo. Então, projeta uma receita que tu vai concretizar. Eu digo que essas metas do orçamento, tem uma frase que eu gosto muito, ela tem que ser perseguida incessantemente pela administração municipal, para que a nossa cidade cresça, para ter melhores condições a todos. Tu larga o orçamento, Sandro, e sai atrás, justamente para poder cumpri-lo. Em conversa com o secretário Plínio, também está à disposição dos senhores vereadores, David, para qualquer eventualidade, qualquer dúvida. E qual é a premissa básica? Não devemos nem falar, mas a gente só, né, não gasta mais do que arrecada. É uma premissa básica da economia. Mas tem que falar, é importante falar. Tu não pode gastar mais do que tu arrecada. Então, é algo de gente grande, como se diz, responsabilidade com todos que estão aqui, com todos que estão nos ouvindo. Então, Farroupilha está muito bem. Eu sou muito feliz com o orçamento do próximo ano. Tenho a certeza absoluta do pessoal da equipe, com muito zelo, fez essas projeções de resultado. Passamos por audiências públicas, como eu falei, aí através da Comissão de Orçamento, Finanças e Contas Públicas, a qual tive a honra de presidir. E aqui eu quero agradecer o colega Sandro, o colega Felipe, o Chico, que participava também, e a doutora Clarice. Nós cinco, então, fizemos parte. E na última quinta-feira, né, doutora, estivemos bem cedo para fazer os últimos pareceres. Que bom, para ter possibilidade nesta noite, não pode ser diferente, né, votarmos o orçamento do município. Sendo assim, procurei, nesse pequeno espaço de tempo, então, sinalizar aos senhores um orçado, o valor também destinado ao nosso fundo de previdência, aos funcionários, o que não é nosso, o que temos que devolver de empréstimos, e poder trabalhar com uma receita livre, uma receita própria, uma receita das contribuições também de todos os senhores. Sendo assim, também me encontro à disposição e quero, senhor presidente, colocar a apreciação dos nobres colegas vereadores e colocar, então, o nosso orçamento, a nossa LOA, assim dizendo, em votação na presente noite. Muito obrigado. Obrigado, vereador Marcelo Broilo. E com a palavra, o vereador Tiago Ilham. Hoje é uma noite especial, pois nós estamos votando um projeto extremamente, para mim, o principal projeto do ano votado na Casa é o que estima receita e fixa despesas. É uma projeção e uma conta muito rápida. Aqui nós estamos falando, que estamos decidindo para um valor de aproximadamente R$1.300.000 por dia. É dinheiro este, né, arrecadado pelos nossos impostos. Todo farroupilhense, seja pessoa física ou jurídica, contribui para isso. E o município tem a incumbência, através do seu gestor, de pegar esses tributos, porque a prefeitura não fabrica dinheiro, né? A prefeitura arrecada o dinheiro que é dos nossos impostos e tem o dever de distribuir esses impostos em serviço para o cidadão. Essa é a conta simples. Nós, esses dias eu estava conversando com um possível candidato a prefeito da cidade,
que me disse o seguinte: não, mas tu vê, sabe como é que é? Seguinte, ó, é 15 para isso, 35 para aquilo, 10 para aquilo, no fim não sobra quase nada. Não sei por que que tal, mas assim, ó, desiludido com o negócio de ser prefeito. Aí me deu uma vontade, doutora Leonora, de dizer assim: mas tia, por que que tu quer esse cargo? Então, se você está dizendo que essa receita de quase 500 milhões não dá para nada, então nem pede para sentar nessa cadeira, né? É um mínimo, é para sair. Então, veja a responsabilidade que é nossa hoje de aprovar essa lei, que é a nossa incumbência, e do prefeito de executá-la. Mesmo que, por decreto, o prefeito possa criar e modificações de até 35%, né, em cada uma dessas situações que estão aqui no, na lei. Porém, entretanto, vale que a gente possa ser os vigilantes também da aplicabilidade desses recursos durante o ano que vem. Porque a gente sabe que, ano a ano, o que que a população espera do ente público, né? Principalmente, às vezes, nós que não somos executivos, somos legislativos, somos cobrados tanto quanto. O que que a população quer? Que a cidade funcione, que tenha estrada no interior, que tenha condição de exame para as pessoas que precisam, que tenha atendimento de saúde, que tu acorde de manhã cedo, tenha um mínimo uma parada de ônibus para você poder pegar o ônibus para ir para o teu trabalho, que tu tenha segurança, que tenha uma inter-relação direta, principalmente nos tempos atuais, em que o governo estaduais não cumpre com a sua totalidade, está lá o município botando dinheiro na segurança pública. Então, que nós possamos, sim, ser vigilantes, né, desse que é o dinheiro de todos. E por isso eu faço esse preâmbulo para dizer que, obviamente, o nosso voto será favorável, senhor presidente. Obrigado, vereador Tiago William. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, vereadora Eleonora Broilo. Boa noite, Adamate. Boa noite. Não vou citar o nome de ninguém, porque hoje estamos rodeados de pessoas aqui. Então, boa noite a todos, colegas vereadores, presidente, colega vereadora. Mas eu queria, minha fala é breve, eu apenas queria dizer que a Lua é, com certeza, o projeto de maior importância que chega para nós nessa Casa Legislativa, vindo do Executivo. Ele é o projeto de maior importância porque a nós cabe aprovar a receita para o município de Farroupilha no ano de 2024. Não é pouca coisa. É uma responsabilidade tanto. São quase 500 milhões que nós vamos ter que aprovar e que vai para o executivo executar. 25% no mínimo para a saúde, 30% no mínimo para a educação, e assim adiante. 15 saúde, não, isso é obrigação. Mas o que eles colocam é mais. A obrigação é 15% para a saúde. Esta é a obrigação. Mas o que eles empenharam foi bem mais do que isso. Né? Então, obrigado, Marcelo, mas essa é a obrigação. Então, eu só queria corroborar o quanto a importância desse projeto e a importância desta Câmara Legislativa em aprová-lo, mandando de volta para o Executivo executá-lo. O nosso papel é este. E nós não podemos deixar de aprová-lo, porque disso depende tudo. O município inteiro gira ao redor disso e vai parar se nós não aprovarmos. Então, eu só queria dizer, eu só queria agradecer a todos os meus colegas vereadores por ter certeza da aprovação deste grande projeto na noite de hoje. Obrigado. Obrigado, Eleonora Broilo. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Kiko Paese. Obrigado, senhor presidente. Importante também, acrescentando os meus colegas, que a austeridade com os recursos públicos, como bem disse,
O recurso público ele é proveniente do trabalho do setor privado, né? Mas a austeridade com as finanças, sem descuidar do que é essencial e requer investimento, possibilitou que Farroupilha esteja com suas contas enxutas. Vereador Marcelo, o senhor trouxe aqui a realidade de pouco mais de 50% dos municípios brasileiros que já estão em situação negativa nas finanças, despesas superando a arrecadação. Porém, os outros 48% não significa que estão numa situação confortável. Muitos deles estão em situação difícil, delicada, porque está aí batendo. Entrada com saída batendo. Daqui a pouco dá uma disparidade. Então, felizmente, Farroupilha está enxuta. Não, não podemos dizer confortável, porque nunca sabemos o que pode vir a acontecer, né? Tivemos exemplo de anos de estiagem, pandemia, agora enchentes, que acaba alterando todo o curso, toda a programação, seja tanto do setor privado como do público, em todas as suas esferas. Obrigado. Obrigado ao vereador Kiko Paese. Com a palavra, vereador Juliano Baumgarte. Senhor presidente, é um projeto bem importante mesmo, é o orçamento, é isso que traça as diretrizes para o ano seguinte. Mas é importante fazer um comentário pontual e tem que ficar registrado. Não adianta para a gente dizer que as contas estão enxutas, que tem valor, se na prática as coisas não acontecem. Do que adianta ter 10 milhões, 20 milhões, 5 milhões de superávit se falta gente para operar a patrona? Do que adianta ter um valor X se falta investimento? Esse recurso aqui é para ser investido. Não pode ser utilizado em primazia para fazer números ou para fazer percentuais. Tem que ter a prática para isso que funciona. E essas questões, elas precisam ser colocadas, levadas adiante, porque é a receita. Acho que o vereador Thiago Willian fez uma fala muito boa nesse sentido. A gente sabe que o orçamento parte de algumas delimitações, que são algumas obrigações constitucionais, seja para a questão da saúde, seja para a questão da educação, seja para a questão do fundo, entre outros tantos pontos. Mas um orçamento, ele precisa ter execução. E a execução é na ponta. Porque o cidadão que está nos acompanhando, não só aqui, mas nas suas casas e etc., ele não quer saber se o orçamento do município é de 500 milhões, de 1 bilhão. Ele quer que os problemas sejam resolvidos. Ter dinheiro em caixa não é sinônimo de gestão eficiente. Ter dinheiro em caixa pode ser que tu economize de um lado para outros pontos. Ter dinheiro em caixa, será que foi tudo aplicado quando deveria? Ficam umas perguntas, né? As respostas a gente vai enxergar bastante o ano que vem, a gente está vendo quando a população padece. Então, o dinheiro público é para ser utilizado. Concordo que tem que fazer o melhor gerenciamento, concordo. Cabe a salutar também que entraram nesses últimos anos muitos recursos oriundos do governo estadual, do governo federal, independente do presidente que foi. Tá? Então, é importante frisar isso. Teve uma perda aqui do ICMS, que a gente sabe que foi um episódio fatídico ali da redução do preço da gasolina em meio àquele contexto. Vai pagar a conta, claro. O município de Farroupilha, mediante outros, está muito bem, porque é um outro contexto. A gente tem que analisar a realidade socioeconômica. Para isso, para a gente tem que fazer, para botar na mesma balança, tem que pegar um município com a territorialidade de Farroupilha, com a população e com a arrecadação para fazer a avaliação. Porque é fácil comparar o município de Farroupilha com outro lá, que é uma realidade total diferente. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Juliano Baumgarten. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Com a palavra, o vereador Roque Cervellini. Senhor presidente, eu estava vendo aqui o orçamento, 473 milhões de reais. E eu vou ficar aqui na agricultura, que é um tema que eu gosto por demais. 473 milhões de reais, agricultura 10 milhões. Ou seja, 2,14%. Só para ficar num comparativo, o gabinete do prefeito tem quase a mesma verba para a Secretaria de Agricultura. A Secretaria de Agricultura, então, vai distribuir a verba da seguinte forma. Temos aqui a administração geral,
6.555 milhões. Aí nós vamos ter aqui equipamentos, material permanente para a secretaria, R$ 1.000. Construção, ampliação ou melhoria da Secretaria de Agricultura, R$ 1.000. Manutenção e desenvolvimento das atividades da Secretaria de Agricultura, 165.500. Até agora nada de investimento. Remuneração, salário dos agentes públicos da Secretaria, 6.390.000 R$ 6.390.000. Depois nós vamos ter aqui a extensão rural. Então a extensão rural se divide da seguinte forma: aquisição de equipamentos, 299 mil. Conservação de máquinas e equipamentos da Secretaria da Equipamentos Agrícolas e Rodoviários, 2.282.500. O que é isso? Isso aqui é diesel e manutenção da máquina. Peças, pneus, enfim, isso aí. Então nós temos aí 6.390 para pagar salário, 2.300 para diesel e consertar as máquinas. Isso aqui nós já vamos a 8 milhões, certo? Sobraram 2 milhões. Infraestrutura em propriedades rurais, 25 mil, dá 2 mil por mês. Manutenção e desenvolvimento das atividades, fundo rotativo Novo Amanhã, 74 mil. E aí nós vamos distribuindo esses valores aqui e nós vamos chegar aqui que no apoio financeiro a projetos de pesquisas técnicas, R$ 1.000. Você sabe que apoio à pesquisa para a agricultura é importante, novas variedades, etc. e tal, aprimoramento da tecnologia, R$ 1.000. Construção, ampliação ou melhoria de espaços para produtores rurais, R$ 1.000. Incentivo à produção agropecuária, como, por exemplo, a questão do mel, também pode estar nesse incentivo. Peço espaço à liderança, senhor presidente. R$ 55.000. Isso aqui dá 3 mil e poucos por mês. E aí nós vamos aqui, vai esmiuçar, é 1.500, 2 mil por mês e tal. Então, eu tenho me debatido muito no legislativo aqui, que a produção não deve ser medido pelo número de leis. Aliás, eu fui secretário do Desenvolvimento Econômico e a gente tirou a abertura de uma empresa que levava em média 400 dias e passou a ser 24 horas porque a gente eliminou leis. Porque as leis impediam a agilidade e a celeridade. Então, eu entendo que quanto menos lei tiver, melhor. Melhor. Faça menos leis e que elas possam ser exequíveis. E a gente vê aqui na Câmara de Vereadores, lei, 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 tudo que é tipo, e depois não tem dinheiro para pagar, para botar em prática. E a agricultura do município de Farroupilha é uma vergonha que esse governo faz com a agricultura. É vergonhoso. Não tem estrada, e não é culpa do secretário que está aqui. Não tem estrada, não tem brita. Se tem máquina, não tem operador. Se tem operador, não tem a máquina. Nós temos agora a safra da uva que vai vir. Os agricultores não vão conseguir colher a uva se não contratar eles serviço particular. Ali, ó, passando a Golden Suco, antes de chegar em São Marcos, na Jance, à direita, os agricultores já contrataram as máquinas para abrir a estrada. Ali que vai para a linha Eli, uma agricultora caiu uma toceira de taquara na via. Ela contratou a máquina, vereador Maurício, contratou a máquina para abrir, contratou o caminhão para levar embora e pediu brita, e o secretário não tem a brita para dar. Isso aqui é uma vergonha, esse governo para a agricultura. Aí tem um orçamento de 10 milhões no ano, dá menos de 1 milhão por mês, cujo o montante superior que eleva para 8 milhões é para pagar salário e fazer conserto nas máquinas. Sobra menos de 2 milhões para investir na nossa agricultura. Eu esperava sinceramente que o prefeito Feltrin e o vice Jonas, no último ano de governo, honrasse
com a conversa que passaram nos agricultores quando foram fazer campanha. É duro, mas é a realidade. Nós perdemos aqui, já lá atrás, com a questão da seca, que fizeram um relatório mal feito e Farroupilha não foi contemplado com os recursos para a indenização do agricultor que perdeu com a seca. Nós não temos estrada. Recentemente teve um ministro para tratar aqui de assuntos relacionados à contratação da mão de obra rural em Farroupilha e o governo municipal sequer lá esteve. Eu acho estranho que o governo afunda os carreiros para ir para Brasília, para gastar com passagem aérea e despesa diária. E quando está aqui, não comparece. Então, esse orçamento aqui, vereador Maurício, nosso presidente, não contempla o homem e a mulher da área rural. Vergonhosamente, mais uma vez. Obrigado, vereador Alckmin Cervellini. Com a palavra, o vereador Pastor Davi. Senhor presidente, quero aqui, vereador Marcelo, referendar a sua fala, né, deste importante projeto. Né, quando tivemos aqui nessa casa, o secretário Plínio, né, nos trazendo aqui explicações plausíveis do investimento que teremos aí no próximo ano. Quero destacar, senhoras e senhores, o crescimento de Farroupilha. Quero destacar que Farroupilha passa de 3,6 bilhões para uma arrecadação de 4,3 bilhões. Né? Fonte, o IBGE, né, que traz essa informação, quando então se tem um programa do SEBRAE Cidade Empreendedora, onde cria políticas públicas voltadas ao desenvolvimento econômico. É por isso que Farroupilha continua crescendo. Também foram tomadas medidas para isenção e redução de alguns impostos, trazendo crescimento para a nossa cidade, além da desburocratização que fala o colega Roque, quando realmente, em 24 horas, se podia abrir uma empresa. Mas hoje, senhoras e senhores, não é mais 24 horas, é 10 minutos. Então, um empreendedor pode ir lá e sair com a sua empresa aberta. Por quê? Se desburocratizou, se investiu recursos e se ampliou. Então, senhoras e senhores, nós vemos investimento na área da saúde. Mais de 107 mil consultas nós fizemos a mais aqui na nossa cidade, investimento na saúde. Mais de 25 milhões de investimentos no Hospital São Carlos. O Hospital São Carlos com atendimento, não se tem mais problema no Hospital São Carlos. As pessoas são atendidas, são cuidadas. Por quê? Porque se tem um olhar de investimento na área da saúde. Não se tem as criancinhas em fila de espera. Se duplicou as creches para as crianças. Se investiu, nós poderíamos aqui falar do asfaltamento de investimento do nosso interior. Poderíamos falar de Vila Rica, 7 milhões de investimentos com recursos próprios do governo. Então, é claro que se tem discussões, se tem muito a fazer. Nós vemos agora, ontem mesmo, um temporal ontem à noite. É difícil você prever essas coisas. O estado do Rio Grande do Sul inteiro sofreu com essa chuva. Então, não é só Farroupilha que está com dificuldade das estradas, é um estado inteiro. Mas o que a gente vê? O empenho do secretário. Nós vemos o empenho e eu tenho certeza que nós vamos avançar nessa pauta, né? E vamos avançar para ter uma Farroupilha melhor para todos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Pastor Davi. Mais alguém quer fazer uso da palavra? Se nenhum vereador quiser fazer mais uso da palavra, coloco em votação a solicitação do vereador Marcelo Broilo para que o projeto seja votado nesta noite. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão. Em votação, o projeto de lei do Executivo número 50/2023, que estima a receita e fixa a despesa do município de Farroupilha para o exercício de 2024. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como encaminhamento de votação para o vereador Roque Cervellini. Senhor presidente, eu gostaria de fazer um encaminhamento de votação para dizer o seguinte. No quesito agricultura, eu preciso ponderar o seguinte. Nós estamos em 2023. Estamos na era das tecnologias. Estamos na era das ciências
líquidas. Estamos na era da inteligência artificial, da internet das coisas. E a gente não conseguiu prever que esse ano ia ter chuva? Não, fomos pegos de surpresa que choveu. E aí não conseguimos nos planejar para arrumar as estradas rurais. É isso mesmo? Não conseguimos nos planejar? Oh, santo Deus, se tivéssemos rezado mais, né? Bem que diz que a fé sem obra é inútil para a salvação. Faltou planejamento. Não tem recurso. Quando tem recurso, não planeja. Quando tem operadores de máquinas temporárias, não renova contrato. Quando tem máquinas, deixa lá em cima, na Ecofar, embaixo de um galpão apodrecendo. E o agricultor tendo que arrumar a estrada com a máquina contratada. Vocês querem o endereço e o nome, o sobrenome e o telefone de quem fez as contratações? Em off eu posso passar. Querem os áudios trocados com a Secretaria de Agricultura por conta que não vão arrumar as estradas no interior? É 10 milhões de reais, 8 milhões para manutenção das máquinas e para folha de pagamento. É essa a realidade. E sim, o alvará hoje pode ser até em 5 minutos, mas ele teve que sair dos 400 dias para chegar em 10 minutos, que um dia alguém ousou a fazer. Então, esse orçamento, ele vai ser votado e aprovado e executado ano que vem, mas ele não representa a... Esse orçamento não representa a necessidade que tem o nosso agricultor. Não representa. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.